estive aqui em 2020 visitando essa obra e fico muito feliz de 2 anos depois estar aqui e ver uma sede maravilhosa como essa, muito bem construída, com os gastos bem controlados e realmente o sistema Fecomércio de Tocantins, presidente Getel Vene, toda a sua diretoria, os conselheiros estão de parabéns, juntamente com os sindicatos, poderem ter uma sede tão maravilhosa num estado tão novo, já que aqui talvez seja o sistema Fecomércio mais novo do Brasil. Isso não é uma obra, isso aqui é um castelo muito bonito, bem empregado, com uma construção arrojada do nível da Fecomércio aqui de Tocantins. Olha, deslumbrante, para não usar uma expressão mais exagerada, mas é de fato, Getel Vene trabalhou silenciosamente, parecia que a sede do Rio Grande do Sul era a sede do momento, é aqui no Tocantins. Olha, a emoção é muito alta, muito grande, porque é um sonho sonhado há muitos anos. Desde 1992, quando foi fundada a Federação do Comércio, nós tínhamos esse sonho de chegar um dia e ter sua sede própria aqui na capital do estado e numa localização como está aqui hoje. Esse é um marco importante. A CNC demonstra a sua presença, o seu respeito e o carinho pelo povo de Tocantins, que é um estado novo, nós sabemos, mas que nós queremos dotá-lo de todas as condições e características dos demais estados já antigos e que compõem o sistema. E hoje estamos começando um novo ciclo. É mais uma etapa, e acredito eu seja uma etapa bastante promissora. Eu queria lembrar, 2014, quando assumi o primeiro mandato, eu pensei, vai ser muito difícil, porque eu não conheço o time que está aqui para me administrar. Foi chegar lá e não encontrar um time, sabe, dois times. Eu fui, encontrei duas seleções, do SESC e do SENAC. E hoje o sonho se realizou. Não posso deixar de agradecer ao Dr. José Alberto Tados a contribuição da CNC na construção dessa obra foi fundamental. Pois foi com o apoio da Confederação, um empréstimo que conseguimos edificar essa obra. Nosso muito obrigado, Dr. Tados. Dr. José Alberto Tados, por seu legado, sua contribuição ao comércio de bens, serviços e turismo do país e a consolidada parceria com o Sistema Fecomércio Tocantins. Mais uma vez, muito obrigado. Nós hoje estamos presenciando um marco de desenvolvimento no novo estado de Tocantins. O Sistema Confederação Nacional do Comércio, SESC e SENAC Nacional entendem que não pode existir desigualdade entre os estados e que todos eles têm que ser tratados com dignidade e respeito. E meus companheiros e todos os senhores, eu me sinto feliz, orgulhoso de estar aqui no estado do Tocantins, da Amazônia Legal, que representa mais de 65% do território nacional, fincando um novo marco de desenvolvimento através da Federação do Comércio do Estado do Tocantins, sob o comando seguro, determinado, do nosso querido Getel Vene.